Olá, eu sou milho Wonka, Milho que hoje vai falar da história do cara no Japão que é o maníaco da capa de chuva e a bizarra história do homem que está mudando de cor por causa de provavelmente ainda não se sabe um medicamento. Wonka, assiste esse vídeo até o final, tenho certeza. Depois de ver esse vídeo, você vai ficar pensando por que esse cara queria tanta capa de chuva? Vamos ao vídeo. Para começar esse vídeo, vamos primeiramente para o Japão. Pão. Porque é de lá a notícia de um homem de 51 anos que recentemente foi preso, investigado pela polícia e descobriu-se que ele é um maníaco da capa de chuva. Olha essa história. Recentemente ele foi preso, mas as matérias sobre esse caso não mostram a cara dele, né? Por questão de privacidade. Eu não sei como é que funciona esses quesitos de privacidade lá no Japão quanto a criminosos, né? Tem países que ele perde direito à privacidade da, da cara dele, né? O anonimato mas lá eu não sei como funciona, mas as, as matérias não mostram a cara dele e dizem que ele recentemente foi preso após ser investigado pela polícia e a polícia encontrar na casa dele cerca de 360 capas de chuva femininas. Olha essa história. Pelo que se entende sobre como ele foi preso é porque alguém viu ele roubando uma capa de chuva e teria denunciado para a polícia que achou isso muito esquisito, né? Um cara Roubando uma capa de chuva, um negócio que tipo nem é tão caro assim. Não é um item que você fala, nossa, né? Pouca gente pode ter uma capa de chuva, né? Coitado, tá roubando pra ter uma capa de chuva, não é mesmo? Ainda mais no Japão, que o consumo no Japão é mais moderado, os preços e tal. Tem muita coisa acessível, muito mais que no Brasil. E aí a polícia então decidindo investigar, acabou chegando na casa dele e descobriu que lá tinha mais 359 capas de chuva. E aí depois de ser preso, ele contou a história. Pelo que a polícia publicou lá nos noticiários disse que desde 2009 olha isso, desde 2009 esse senhor de 51 anos faz o quê? Quando ele vê uma mulher de capa de chuva, normalmente ele disse, né? Pelo que ele conta, de bicicleta, assim tá garoinha, sabe? Tudo mais é a pessoa que anda de bicicleta com a capa de chuva, é tipo essas capas de chuva normal mesmo, que tem amarela, é como é feminina também, tem outras cores, tem florida, tem uma cor, sei lá, um verde, não tem nada. De Demais as capas de chuva são capas de chuva simples, então o que, que ele fazia? Perseguia mulheres que estavam usando capa de chuva, se elas estavam de bicicleta ou andando, qualquer coisa assim, mas que estavam na rua, né, usando a capa de chuva. E aí ele seguia essa pessoa até ela entrar em algum estabelecimento. Normalmente, quando a pessoa entrava em algum estabelecimento, dependendo do estabelecimento, né, tem aqueles negócio na porta para você deixar o guarda-chuva pingando, sabe? Esse tipo de coisa. E algumas mulheres costumam deixar também a capa de chuva, sendo assim, no momento que ele via que essa capa de chuva tava ali a pessoa, o dono perto, ele simplesmente roubava a capa de chuva e levava para casa. A pessoa no meio da chuva vai sair, cadê minha capa de chuva? Roubaram, imagina que absurdo. Uma capa de chuva. para não dizer que não publicaram nada sobre esse homem, né? Foi só a cara dele. O nome dele é Yoshi Oda, tem 51 anos, e dizem que a profissão dele é entregador de jornal. Quando perguntado finalmente o motivo, né? O que que te faz roubar tantas capas de chuva desde 2009? São que? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. São 13 anos roubando capas de chuva. O porquê você faz isso? A polícia perguntou. E ele respondeu que. Ele capas de chuva, né? Mulheres com capas de chuva é como se normalmente outras pessoas vissem uma mulher se sentissem atraídos por uma mulher de lingerie. É basicamente como é que eu posso dizer, é um fetiche dele, capa de chuva, né? Para é, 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 ele, é como ele falou, é como se fosse uma lingerie. Então ele ficou olhando, nossa, olha aquela ali de capa de chuva rosinha. E aí ele segue a mulher Quando a mulher entra no estabelecimento, põe a capinha de chuva ali para secar, para não pingar no lugar O que, que ele faz? Vai lá e rouba a capa de chuva A polícia ainda publicou lá no, no perfil policial deles o seguinte Que foram encontradas pelo menos 360 capas de chuva, né? E estima-se que pelo menos 320 delas Tenham sido roubadas é, em anos anteriores, né? Não foi agora em 2022 Agora ele teria roubado então 40 já, só esse ano Mas o restante foi tudo aí ao longo de... 12 anos, né? Porque eu tinha falado 13, né? Pois é. E ainda falaram que o, se pegar o tanto de capa de chuva que ele roubou, né? E colocar um preço assim atualizado nelas, somando tudo, daria o equivalente a 1,12 milhão de ienes, que seria mais ou menos 7.800 dólares em capas de chuva. Que dá o quê? 15 mil reais mais, né? Porque 8.335, Quase 20 mil reais em capas de chuva. Rouba. Olha, o quantas capas de chuva dá pra comprar no Brasil com 20 mil reais? Reais. Enfim, não se sabe ainda se realmente é essa questão aí de ele falar que, ah, pra mim capa de chuva é igual a lingerie, ou se ele é um cleptomaníaco, né? Isso tá sendo investigado também, porque tem gente que é cleptomaníaco, que é aquela doença que faz a pessoa roubar pequenas coisas, né? Simplesmente porque ela tem aquele, como é que eu posso dizer, aquele impulso de roubar uma pequena coisa, não é nada que ela precisa realmente, ela simplesmente vai lá e rouba uma coisinha pequena, rouba uma coisinha ali, e no caso dele aí, ele é um serial roubator de capa de chuva. Olha, desde 2009, 9 perseguindo mulheres para roubar capa de chuva. É ou não é bizarro? Risca Inverte. Agora vamos para os Estados Unidos, mais precisamente na Louisiana. É Louisiana que fala, né? Louisiana. Que é de lá a história do homem que está mudando de cor. Que acham que é devido a um medicamento, mas é uma história que é considerada ainda muito misteriosa, que está sendo investigado por várias pessoas da medicina para tentar descobrir o que causou a mudança de cor nesse homem que você está vendo. Ó, vou te mostrar a foto de antes, ó. Esse aí é ele. Antes Antes de tudo acontecer, né? Você tá vendo que ele era o é, um rapaz loiro, então tem a pele mais clara e tudo mais. E esse é ele atualmente, ou seja, a pele dele realmente está mudando de cor, mas não foi de repente assim: blum, acordou e tava com a cor diferente, né? Tipo, sei lá, você vai tomar sol, né? Você vai queimando por inteiro assim no fim do dia, você já tá com a cor diferente. No caso dele, não, isso levou alguns meses para acontecer. Esse rapaz, o nome dele é Tyler Monk, ele tem 34 anos, né? Pai de duas crianças e desde em 2021, ele decidiu passar por um tratamento, porque ele tem problemas de depressão e Ansiedade, então ele decidiu que é tava num ponto que era melhor ele começar a se tratar. Inclusive, pesquisando sobre isso, eu descobri que, segundo a Organização Pan-Americana de Saúde, em todo o mundo estima-se que mais de 300: 300, não, 300 milhões de pessoas tenham depressão. E uma pesquisa da Universidade de São Paulo, a USP, nesse mesmo período aí que ele decidiu tratar a depressão e a ansiedade dele, que foi 2021, segundo essa pesquisa da USP, em uma lista de 11 países estudados, o Brasil lidera essa lista de pessoas com mais transtornos de ansiedade e depressão. Ó, oh, casos de ansiedade no país, né? Com relação a essa lista de 11 países, o Brasil lidera com 63% casos de ansiedade e depressão, 59%. Ele é seguido respectivamente pela Irlanda e Estados Unidos. E esse cara que a gente tá falando mora onde? Estados Unidos. Então ele decidiu se tratar. Nesse tratamento aí os médicos indicaram que ele começasse a tomar fluoxetina, que é um medicamento aí para controle de ansiedade, esse tipo de situação. Eu não, não vou entrar em detalhes médicos aqui porque eu não sou médico, mas é o medicamento que ele fala que foi receitado para ele. Depois então de vários meses que ele tinha começado esse tratamento, ele falou que se sentia já melhor com relação aos problemas de depressão e ansiedade, só que Algumas pessoas começaram a perguntar se ele estava, por exemplo, indo à praia com mais frequência. Porque notaram que o tom de pele dele parecia que ele estava meio que bronzeado, sabe? Tava mudando meio o, o tom em algumas partes. Então pode ser, por exemplo, às vezes você não toma sol direito, você fica com o braço assim no carro, seu braço fica mais escuro com relação ao corpo. Você só toma sol de camiseta, quando você tira a camiseta, tá as marcas assim da camiseta, né? Pois é. Alguns pontos da pele dele estava começando a ficar com uma tonalidade diferente. Ele olhava assim, e pra ele tava normal, mas as pessoas que é, normalmente. Quando você muda alguma coisa em você, quem te vê sempre que nota mais. Quando você normalmente não se olha tanto assim para perceber muita diferença. Por exemplo, tons de pele no rosto, sei lá, no braço, manchas de melasma essas coisas, você começa a perceber ao longo do tempo. Mas se aparece de repente em você, a pessoa que te vê sempre percebe. No caso dele, alguns amigos começaram a falar que parecia que o tom de pele dele estava um pouco diferente. Mas ele falava que não, não tomei muito sol, minha pele tá normal e não sei o que. E continuava tomando a medicação. Até que chegou um certo ponto que ele começou. Só notar que realmente parecia que havia um problema na pele dele. Ele achou que era algo relacionado a problemas de pele. Ele começou a questionar então com o médico dele, né, se a medicação que ele estava tomando para esse tratamento de depressão e ansiedade poderia afetar a pele dele por alguma alergia, alguma coisa assim. O médico dele, né, verificou que aparentemente ele não tinha nenhum tipo de alergia, mas achou que poderia ser algum tipo de fotossensibilidade que ele desenvolveu, ou seja, é, quando ele pega qualquer Solzinho assim, a pele poderia estar mais sensível ao sol. Então falou: ó, Você corta a medicação por um tempo, né? E a gente vai analisar se isso melhora ou piora. Ele cortou então essa medicação, né? Que ele tava tomando, é até porque ele falou que o remédio já não tava mais fazendo tanto efeito assim, porque provavelmente o corpo dele já tava né, assimilando mais o remédio, então já não fazia tanto efeito. E aí ele falou que, mesmo cortando essa medicação, o problema continuava. Então, aparentemente, segundo ele, não era a medicação que tava causando isso, não era nenhum tipo de alergia. Nenhum tipo de fotossensibilidade Ele decidiu então passar Por outros médicos né? Dessa vez dermatologistas Para estudarem o caso dele e tentarem Definir o que poderia estar Causando isso, ele fala que a alimentação Dele está normal, o dia a dia dele está normal A única coisa que mudou na vida dele De um tempo para cá, foi o que? O início Do tratamento com o remédio para Ansiedade e depressão, então era a primeira coisa Que ele tinha associado Chegaram até a falar para ele que O remédio que ele estava tomando tem um ingrediente Nele que supostamente aumenta a melatonina, que é, é o negócio aí responsável por mudar uh, o tom da pele, né? Fazer o tom da pele mais escuro ou mais claro é com relação à quantidade de melatonina que você tem no corpo, alguma coisa nesse sentido. Mas é como ele falou, eu já cortei o remédio há alguns meses, né? E em vez do negócio parar ou voltar, né? No máximo ia parar se fosse o remédio, mas não, continua. Outras partes do corpo dele começaram a mudar, né? Primeiro foi o rosto, braços e tal. Você vê a mão dele aí, como é que já tá. Parece que o negócio vai se alargar. Pela pele, basicamente ele diz que é como se fosse mais ou menos um vitiligo ao contrário. Que o vitiligo normalmente a pele vai ficando mais clara, né? E no caso dele, a pele vai ficando mais escura. E até o momento, nenhum médico conseguiu definir exatamente o que. Pode estar acontecendo. Nem os dermatologistas. Porque aparentemente não é nenhum tipo de alergia e não é nenhum problema com o medicamento que ele estava tomando. Agora eles vão partir para investigar coisas que podem ser afetadas no corpo dele psicologicamente. Né? Alguma coisa na cabeça dele que está acabando afetando é, o restante do corpo a pele, por exemplo. Ele chegou a postar esse problema dele nas redes sociais dele, né? Foi assim que a história é, acabou ganhando mais mídia. E ele disse o seguinte, ó: abre aspas. primeiro eles pensaram que era fotossensibilidade, ou seja, eu estava tendo uma reação à luz. Porém, mesmo me cobrindo e parando a medicação, eu ainda estou ficando mais escuro. Eu não consigo nenhuma resposta dos especialistas. Os especialistas disseram que eu estava saudável e não tinha nenhum outro sintoma importante. O fato é que eles realmente não sabem por que eu estou mudando de cor. É, e foi exatamente por isso, então, que ele resolveu também postar nas redes sociais porque ele quer ajuda, né? Porque os médicos que ele procurou ainda não sabem o que pode ser. Ele falou, bom, vou postar na internet que vai que viraliza e aí alguém, sei lá, de qualquer lugar do mundo pode ter acesso e fala, ó, já vi um caso desse em tal lugar. Será que você não tem a mesma coisa, né? Tem que ver se tem outros casos a mais pelo mundo para ver se ele não é o único no mundo que tá mudando de cor de repente por uma doença, sei lá, uma doença nova ou uma doença muito rara que, tipo, ninguém conhece alguém que teve ou, tipo, uma pessoa, dez pessoas no mundo teve e essas pessoas ainda não se conhecem a única coisa mais próxima realmente que se investiga assim de algo parecido que pode ter acontecido é a questão do composto aí na medicação que ele estava tomando porque um dos médicos chegou a dizer o seguinte a fluoxetina aumenta a atividade da enzima tirosinase e aumenta a mela nossa difícil essas palavras melanogênese esse tipo de quadro já foi um estudo publicado em 2018 no National Library of Medicine que é a biblioteca nacional da medicina e o o levantamento mostrou evidências de que a fluoxetina pode aumentar a síntese de melanina, ou seja, a mesma coisa que alguém já tinha comentado aí nas redes sociais dele. Porém, ele falou que possivelmente, se fosse isso, né, como já faz alguns meses que ele parou, que parou com a medicação, já tinha diminuído, tinha parado ou simplesmente e assumir aos poucos. Mas não, até o momento ainda continua. E o caso dele continua ainda sendo uma coisa investigada, misteriosa, porque ninguém sabe explicar por que, que esse cara que era assim, olha a foto dele aí normal, sem nenhum tipo de alteração na pele é, marcante assim né, só o sol do dia a dia mas nada que fala, nossa tá mudando de cor e agora ele como tá ficando ele diz que também a pele parece ter um aspecto mais grosso, alguma coisa nesse sentido pode ser que ela tenha ficado um pouco mais ressecada e aí muda um pouco a textura também da pele, além de um pouco da cor, mas o principal fato é que realmente ele tá mudando a cor como se fosse a pele, sei lá, trocando a tonalidade por inteira, sem Nenhum outro tipo de reação. O que será que esse cara tem? Você já viu algo parecido? Comenta aqui embaixo. E você imaginar que um cara tá. quantos anos que eu falei? 13. 13 anos roubando capa de chuva feminina. Não era para ser engraçado, mas quem manda a vida ser uma comédia? Deixa o like e assistam outros vídeos do canal. Até o próximo vídeo e tchau!